Aí dentro do seu mundo lá, Roberto, mas com a sua aqui aí. Aí o senhor fica aí, o senhor chega em helicóptero. Eu não quero passar pra frente também. Hã? Vou de encosta agora aqui no caranguejo. É no 5 aqui, ó. É assim, não é? Olha, não tem errado, não. Uma tem errado.